Fala pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que todo mundo bem. Seguinte, eu sempre treinei muito focado, né? Motivação tem que estar alta para fazer uma remada dessa, tipo explosiva, à la old school. Então eu sempre treinei muito calado, muito concentrado. Entro mudo e saio calado da academia. Você faz isso? Você conversa durante o treino? Você bate um papo, fala oi para os caras. E se você não fizer isso? Será que você vai ser taxado como arrogante na academia? Olha lá, o cara não conversa com ninguém. O cara é mó mala. Não fala oi. Não fala... Mó oi você fala. Oi, vou treinar. Tchau. Fui, preciso comer. Será que as pessoas são taxadas de arrogantes quando vão lá para cumprir um objetivo? Foco no 100%, não converso com ninguém para não atrapalhar a intensidade do treino. Acontece isso na sua academia? Acontece? Você imagina que durante, no meio do seu treino, alguém chega para bater um papo com você. Se você fala assim, amigo, desculpa, estou focado aqui, agora não dá para conversar. Você acha que você vai ser chato, mala, arrogante? Quero saber de você, o que acontece na sua academia? Deixa aqui nos comentários, quero saber. Porque aqui na minha academia, só eu, focado 100%. É disso que eu gosto. É isso que eu amo e assim que vai ser. Escreve aqui o que acontece com você.